Meu objetivo nesse vídeo é sobreviver por 200 dias no Project Zomboid, uma meta ousada, um longo tempo de sobrevivência. E bom, com todas as dificuldades que Project Zomboid traz pra gente, isso não é nada fácil. Inclusive, esse vídeo aqui é a continuação do primeiro vídeo que eu fiz sobrevivendo por 100 dias no Project Zomboid. É esse vídeo que você tá vendo aí na sua tela. E inclusive, se você não viu ele, é importantíssimo que você assista ele antes de assistir este aqui, já que é uma continuação direta daquele vídeo. Então o objetivo desse vídeo aqui é sobreviver por mais 100 dias, além dos 100 dias que eu já sobrevivi, pra gente chegar em 200 dias de sobrevivência nesse mundo com esse personagem. E bom, não preciso nem falar que Project Zomboid é um jogo cruel, e sobreviver por 200 dias nesse jogo é uma meta um tanto quanto ousada, mas bom, não vou enrolar mais, afinal o vídeo é longo, temos uma longa jornada pela frente, então fique comigo nessa jornada. Bom, eu tenho alguns planejamentos. Basicamente, eu tenho que lidar com a falta de água, tá? Eu só tenho esses três coletores de água e eu já tô até com sede. O fato do meu personagem ser sedento atrapalha bastante porque eu sinto muita sede mesmo, cara. Então, assim, a sede é um problema. Eu acho que eu devo, sim, ir atrás de melhorar esse fato aí, certo? E deixa eu dar uma olhada como é que tá aqui, ó. Eu tenho isso daqui de garrafa d'água, que é bom. Tem cerveja, entendeu? Tem bastante coisa. Ah, tem mais água aqui. Deixa eu ver como tá minhas comidas. Eu não tenho tanta comida. Isso daqui é o que eu tenho de comida. E isso daqui. Não tem nada, né? É isso aqui que eu tenho de comida. Ou seja, eu não tenho tanta comida. Eu não tenho tanta comida. Eu sinceramente tô achando que vale a pena eu sair atrás de alimento. Porque eu tenho pouco. Tenho pouco. Então, cara, o que eu vou fazer é realmente isso. Eu tô pensando aqui, eu também quero uma churrasqueira pra mim substituir essa fogueira aqui, que é até meio perigoso. Na hora que ela estiver acesa, eu posso passar por cima e pegar fogo, né? Então, churrasqueira é melhor, porque aí eu consigo desinfetar as águas e ser bem mais seguro, bem mais tranquilo. Então, se eu achar uma fogueira no meio do caminho, eu vou pegar. Se eu achar saco de lixo no meio do caminho, eu também vou pegar pra fazer mais coletor de água. E eu vou dar uma explorada aí, cara, pra tentar achar comida. Eu já luteei boa parte de Rosewood, né, dessa cidade. Então, assim, provavelmente pra achar comida eu vou ter que vir pra essa outra cidade de mod, que é Westwood. Porque aqui eu acho que vai ser meio difícil achar, porque eu já luteei boa parte da cidade. Então, vai ser isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou pra lá, pra lutear lá e tentar achar comida. Aliás, tem uma coisa que eu vou fazer, inclusive. Que... não, vai, deixa pra depois. Eu ia buscar um outro carro pra ter dois carros, mas vamos deixar pra depois. Vamos com esse carro aqui mesmo. E é isso. O que eu quero fazer é deixar minha base meio que autônoma, sabe? Eu consegui sobreviver nela sem dificuldade, sem ter que sair dela, pelo menos pra maioria das coisas. Então eu quero ter bastante comida, quero ter uma boa plantação e eu quero ter bastante água aí pra não passar sede. E bom, isso que era pra ser uma tarefa simples, não é tão simples assim. Afinal, nesse mundo eu já sobrevivi por mais de 100 dias. Automaticamente, a quantidade de zumbis é muito maior do que o normal. E também tem o fato de que eu já lutei boa parte da minha cidade, que é Rosewood. Eu já lutei praticamente tudo. Então a minha única chance era ir pra cidade ao lado, uma cidade de mod chamada Westwood. Lá eu lutei menos, então a chance de ter loot é um pouco maior, mas... não seria tão simples assim, né? Mano, muito zumbi aqui. Muito zumbi. Caraca! Vou te falar que eu acho que vou ter trabalho pra limpar isso daqui. Deixa eu ver quantas munição eu tenho. 107. Ixi. Tá, eu não tenho tanta munição assim não, hein? E tem muito zumbi, meu parceiro. Calma aí que eu acho que eu vou voltar pra casa. Porque tá muito cheio. Eu talvez vá pegar mais munição. Não sei não. Calma aí que eu não me senti seguro de vir aqui agora. E sabem que pra sobreviver a longo prazo assim, eu vou ter que ter cautela. Não vou poder me arriscar tanto assim não. Eu tenho só 100 munições aqui. Tá, calma aí. Vocês viram o que acabou de acontecer aqui, né? Eu dei mole e acabei... batendo o carro. Calma aí, calma aí. Calma aí que eu acabei batendo o carro. Eu vou matar esses zumbis na arma mesmo, que eu já tô com sono.
Já tô com sono, então meu dano tá reduzido, não vou arriscar. Preciso ver rápido se realmente eu perdi esse carro. Eu não queria isso. Porque perder um Hammer do exército não é legal. Calma aí que tem mais zumbi. Beleza, tem mais vindo. Cadê? Eu não posso ficar parado. Não posso ficar parado porque algum zumbi pode me pegar. Caramba, vou precisar trocar de carro, não acredito. Ó, não tá ligando. Ligou, mas já morreu. Acho que eu perdi o carro, hein? Creio que eu perdi o carro. Deixa eu abrir o capô. Tá muito escuro, cara. Meu Deus do céu. É, zerou o motor. Como eu poderia reparar, precisaria de mecânica nível 4. Nossa, não acredito. Mecânica nível 4 eu preciso. Tá, perdi meu Hammer. Perdi meu Hammer do exército. Tá. Tá muito escuro. Eu preciso entrar dentro de uma casa pra dormir urgente. E só pra contextualizar, eu tenho 3 meses e 11 dias de sobrevivência. Eu tenho que ter praticamente o dobro desse tempo, né? Pra inteirar os 200 dias, né? Eu já sobrevivi aí alguns dias a mais do que 100, né? Mas, enfim. Eu tenho basicamente que chegar em 6 meses praticamente aí. 6 meses e uns 10 dias pra poder inteirar os 200 dias de sobrevivência. Tem muito zumbi fazendo barulho. Eu tô com medo, cara. Eu não tô enxergando nada, né? Porque tá muito escuro. Eu vou sair correndo pra casa. Eu acho que vai ser o ideal. Vamos correr pra casa. Eu vou pegar esse carro aqui pra mim. Vou substituir o meu carro que estragou por esse daí. Mas eu preciso dormir antes. Perigosíssimo, cara. Eu tô saindo correndo direto pra minha casa, entendeu? Eu vou pular o muro lá e já era. Bom, então você vê que por conta do tempo da sobrevivência, tem muito zumbi que spawnou e tá lotado de zumbi as cidades. Muito cheio, muito cheio. Eu vou acabar tendo que pegar mais munição, porque pra limpar essas cidades eu vou ter que dar tiro, tá? Vou ter que dar tiro, infelizmente, mas eu não tenho muito mais munição de 5.56. Eu só tenho mais 4 caixas aqui, certo? E as que já tá no meu inventário, né? Então, assim, eu tenho que tomar cuidado, definitivamente, mas agora eu tô sem carro ainda por cima, então eu vou ter que ir atrás de um outro. Deixa eu pegar combustível pra pegar aquela caminhonete lá, que eu vou usar ela. Bom, visto que eu realmente tô com uma comida escassa e com pouca munição proporcional ao que eu vou ter que gastar, eu tô pensando aqui, eu creio que eu vou nessa cidade realmente e vou lutear lá, tá? Só que eu vou ter que dar tiro, e aí eu tô pensando em vir aqui, que é a delegacia dessa cidade. Então eu tô pensando em ir lá, limpar lá e lutear toda essa área aqui que vai ter comida, essas casas talvez, pra pegar comida e também pegar a arma logo de uma vez. Tá ficando a noite. Eu acho que eu vou assim mesmo, porque eu acordei tarde, tá, hoje? Eu acordei tarde, então por isso que tá a noite já, eu acordei meio tarde. O que eu vou ter que fazer é dormir em algum outro lugar. Só pra não ficar escuro demais e eu não conseguir enxergar nada, né? Então eu vou dormir em algum outro lugar, mas eu vou buscar o carro primeiro. Pelo menos já vou ter o carro em mãos. Então eu parto para aquele estacionamento pra gente pegar aquela caminhonete. Já tava noite, então eu não queria arriscar demais e ir lá pra aquela cidade à noite. Tinha muitos zumbis, então o que eu faço é tentar dormir ali. Claro que tinha zumbis, mas eu matei na melee mesmo, no corpo a corpo, sem problemas. E por sorte, ali tinha um trailer. E eu consegui entrar naquele trailer, tinha uma cama lá dentro, então eu dormi ali mesmo. E tava tudo certo. No dia seguinte, eu saio e pego aquela caminhonete. E por sorte, aquela caminhonete, inclusive, tava nova, zero bala. E ela tinha um porta-malas grande e já estava com bastante combustível. Ou seja, encontramos um substituto até que bom pro nosso carro. E a partir daí, eu parto pra aquela cidade de novo. É, a quantidade de zumbi aqui é grande demais. Olha isso, eles estão migrando aparentemente, ó. Vocês percebem que eles estão vindo nessa direção exata, ó. Todos eles. É perigoso demais o que eu vou fazer. É arriscado, mas sinceramente acho que vai ser necessário. Tem muito... Aqui é a delegacia, tá, ó. Aqui é a delegacia. Ai, ai, tem muito zumbi, cara. Tem muito zumbi, mas eu preciso de comida e... Bom... Não tem onde mais buscar comida. Rosewood eu já lutei tudo. Olha isso, tanto de zumbi. Eu já lutei meio que tudo de Rosewood. Então, assim, eu vou ter que me arriscar vindo aqui. Não tenho o que fazer. Eu acho que... Quanto antes a gente começar, melhor vai ser pra gente. Então... É, vou parar o carro aqui. Vou deixar ele ligado, tá?
e vou começar. Eu tô com bastante munição, deixa eu me afastar. Porque, enfim, né? Arriscado. Mas vamos lá. Meu personagem já tá com uma mira muito boa, né? O único pesar é pelo fato de eu não estar com mais de um pente, tá? Eu tô com dois apenas. Deixa eu fazer o seguinte também. Deixa eu jogar Molotov. Eu acho que vale a pena porque eu acho que eu não vou conseguir limpar isso aqui tudo num dia só. Então eu já vou logo jogar um Molotov. Porque já é mais um zumbi que vai morrer aí, né? Vou jogar dois Molotov logo. Ó, mais um, hein? Pronto. Mais um Molotov jogado. E muito zumbi vindo, como sempre. Bom, vamos lá, né? Vamos lá. Agora é ficar andando aqui em volta, recarregando as munições e atirando. Minha arma tá silenciada, então chama menos atenção. Mas ainda assim chama atenção. Olha o tanto de zumbi, meu parceiro. Muito zumbi. Enquanto eu ando, eu vou recarregando os pentes que eu tenho. Pra não faltar munição nunca. E vai ser isso que eu vou fazer. Vou ficar andando nesse loop aí até matar todos os zumbis. Com muito cuidado. Ó, cuidado. Cuidado, ó. Vou dar uma corrida aqui, porque eu não posso deixar os zumbis chegarem perto, né? E vou ficar andando desse jeito. Vai pegar fogo nas casas? Vou. Não pode só pegar fogo na delegacia. De resto, pode pegar fogo. E assim se seguiu. Eu fui fazendo esse loop atirando enquanto os zumbis pegavam fogo, atirando e andando em volta. Eu não podia ir muito para longe, afinal, se eu desse tiro em outros lugares, outros zumbis iriam atrás de mim, zumbis que não precisavam vir. Então eu fiquei andando em loop ali até matar todos os zumbis. Na minha cabeça seria bem demorado, bem difícil. Mas bom, eu tava com experiência, isso já tinha acontecido comigo antes. Não tinha, entre aspas, nada para dar errado, eu tava confiante, tava tudo bem. E bom, foi mais rápido do que eu imaginei. Eu consegui limpar ali boa parte dos zumbis bem mais rápido do que eu imaginei. Eu achei que ia ser mais demorado. Ó, tá pegando fogo ali, vou facilitar logo. Cara, eu acho que eu consegui matar boa parte deles, tá? O fato da minha arma estar silenciada ajuda muito, porque realmente chama bem menos atenção do que um tiro normal. É, se eu tivesse atirando com uma arma não silenciada, tinha muito mais zumbi. Muito mesmo. Mas até que tá controlado por conta de eu estar com a arma silenciada, cara. Eu acho que eu vou conseguir entrar no, na delegacia já, hein? Tem um aqui. Tem mais um grupo aqui. Ó, pra você ver, eles não ouvem, ó. E tamo perto, hein? Ó. Pegar eles de longe. Cuidado aqui com por trás, claro. Sempre. Ó, pego de longe, que o meu personagem agora já é atirador de elite, praticamente. Né? Então vamos aproveitar desse nossa vantagem agora. Bom, acho que já vai dar pra lutear, cara. Acho que vai dar pra lutear já. Não veio tanto zumbi quanto eu imaginei que viria. É, apesar de ter uns zumbizinhos ali ainda vindo, né? Deixa eu desligar o carro já. Que eu acho que vai dar pra gente ficar de boa aqui. Matar esses aqui que estão vindo. Lembrando que eu sou aprendiz rápido. E o que é essencial, inclusive, pra nossa sobrevivência. Porque eu consigo aprender as coisas muito mais rápido. E bom, a munição praticamente acabou já, tá? Praticamente acabou. Então, assim, vai ser essencial que tenha mais munição aqui. Tem um zumbi atrás de mim que eu tô ouvindo. Vou continuar andando, né? Pra ele não me pegar. Já tá muito escuro. Meu personagem já tá com uma visão bem pequena. Isso também é extremamente perigoso. Beleza. Bom, vou entrar para dentro da delega para poder dormir, comer alguma coisa e, enfim, né, melhorar a situação aí. Tá ficando frio, hein? Tá ficando frio. Opa, olha o que eu achei, um mochilão muito melhor aqui, ó. Esse aqui tem 26 de espaço, que é a minha, essa tem 49. Nu, agora sim. Agora eu fiz a boa, agora eu fiz a boa. Ó, vamos dar uma olhada. Tem ponto 45. Tem essas armas. Tá. Por favor, que tenha 556. Aqui também tem uma loja de armas, tá? Literalmente aqui na frente, do outro lado da rua, tem uma loja de armas. Ah, tem munição 556. Ótimo. Munição de 12. Então, assim, mesmo que aqui não tenha, cara, ali na loja de armas em frente vai ter. Pode ficar totalmente tranquilo. Mais um supressor. Tá, aqui não tinha tanto assim, tinha um pouco de munição sim, mas não tanto.
Opa, um coletinho de espaço aqui, uma veste, cara. Aí sim, aqui, ó. Tem mais 10 de espaço. Deixa eu ver se dá pra usar com esse cinto aqui. Claro que dá. Ah, agora sim, pô. Agora sim, agora sim. Tamo bem agora. Ó, 26 caixas, ótimo. Igual eu falei, tá? Aqui tem muita arma e ainda tem uma loja de armas ali no outro lado da rua. Então, assim. Tamo bem de boa aqui. Aqui a gente vai passar um bom tempo luteando. Eu sei que eu tô com fome, eu vou atrás de uma comida. Aqui, ó. É bem essa aqui, ó. Essa aqui que tá protegida aqui, ó. Uma loja de armas, tá? Então, enfim, né? Arma não vai faltar pra gente agora. Pra achar comida, eu posso vir até aqui, ó. É. Nessa portinha aqui. Nossa, Deus do céu, irmão. Quase, quase. Eu esperava que ia ter um zumbi bem na porta me esperando. É. Aqui em cima aqui tem muito apartamento pra lutear. Tem bastante comida, geralmente. Calma que tem zumbi embaixo. Não vou fazer barulho, não tem necessidade. Tô com uma machete boa aqui. Mas eu tenho que tomar cuidado pra ver se ela não tá quebrando. Deixa eu dar uma olhada aqui. Putz, ela tá quebrando. Imaginei. Vou ter que consertar ela o mais rápido possível. Antes que ela quebre de vez mesmo. Ou seja, eu vou passar um bom tempo aqui, porque eu vou lootear a delegacia, vou lootear a loja de armas, vou lootear todos esses apartamentos para pegar todas as comidas. Então, assim, eu vou passar um bom tempo aqui, tá? E bom, aqui a gente já dá pra dormir tranquilo. Então, enfim, eu vou realmente passar um tempo aqui. E ali então eu fiquei um bom tempo lootando tranquilo. Eu não tava com pressa, já que ali eu teria comida e teria bastante arma. Poderia encher a caçamba da minha caminhonete com armas. E, bom, só um detalhe aqui. 16 minutos de vídeo, eu acho que já tá na hora de você se inscrever e dar o like aí, né? Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Estamos chegando aí a 22 mil inscritos, certo? E a meta é 30 mil. É 30 mil. Vambora, vambora. Deixa o like e tamo junto. Agora não é, pode voltar. Mas, bom, eu luteei ali bem tranquilo. Luteei aqueles apartamentos ali em cima em busca de comida. Luteei a delegacia e também a loja de armas em busca de armas. E guardei tudo na caçamba. Inclusive. Na loja de armas eu encontrei uma roupa, um poncho, um roupão, um casaco, não sei exatamente como chama, eu esqueci o nome, mas. Bom, talvez, só talvez, essa roupa seja importantíssimo pro final desse vídeo, tá? Se atente a essa roupa. Bom, tinha sim munição, tá? Mas não tanto quanto eu queria, quanto eu esperava. Eu esperava mais munições. Eu consegui pegar 32 caixas de munição 556. E aqui no carro tem mais 30, 21. É bastante, mas não é tanto assim também, sabe? Enfim, né? Eu peguei bastante pistola, bastante munição de pistola também. Mas sem, eu queria achar um silenciador para todas as armas. Para só ir ser bem usável mesmo. Não consegui achar nenhum carregador de M16 a mais, então assim. Eu achei que ia ser melhor, sinceramente. Mas enfim, já tá bom, né? Já é melhor do que nada. Bom, já luteei toda essa área. Deixa eu colocar aqui então as comidas que eu peguei nesses apartamentos. Que eu peguei até que bastante. Mas não tanto quanto eu gostaria, sinceramente. Eu gostaria de ter achado mais. Então eu acho que eu ainda não vou voltar pra casa. Eu ainda acho que eu vou dar uma luteada e tentar achar mais comida. Eu achei algumas bebidas alcoólicas. Ó, foi isso aqui que eu achei de comida, ó. Tem até que bastante, sim. Mas eu quero mais, sinceramente. Ainda tem um bom espaço ainda no, na caçamba. Então eu vou continuar luteando a cidade. Vou achar algum lugar bom para lutear comida. E é nóis. Assim, eu não achei tanta munição quanto eu queria. Porque basicamente eu não quero usar 12. Porque eu quero usar uma arma silenciada que vocês viram que ajuda muito. A matar os zumbis, porque não, chama bem menos atenção do que uma arma normal. Então, né? Era bom que eu achasse justamente a munição do meu rifle atual. Mas, enfim. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui, que tem alguns carros aqui. Tem essa caminhonete que eu achei interessante. Inclusive, tem essa carretinha. Eu acho que eu vou dar uma olhadinha nessa caminhonete, como é que ela tá. Vou matar esses zumbis no tiro mesmo. Quero dar uma olhada nessa caminhonete aí. Porque. Tá. Eu acho que é melhor eu ir embora. Não sei, não sei. Será que vale a pena matar esses zumbis todos? Meu carro não tá ligando. Aí, ligou. Eu não sei se vale a pena matar todos esses zumbis. É muito zumbi.
E. Nossa, é muito zumbi. O carro começou a tocar o alarme. Olha, olha o tanto. Caramba, hein? É que é um campo bem aberto. Será que vale a pena? Depois eu volto aqui pra gente ver como é que tá. Deixa eu andar mais um pouco pra frente. Porque eu queria mais carros. Ó, tem. Ah, tem mais uma caminhonete aqui. Mais um. Prefiro olhar ela que tá bem mais suave. Tem um Mustang que dá pra melhorar, inclusive. Opa, tem um Jeep que também dá pra fazer algumas melhorias nele. E inclusive essa outra caçamba. Deixa eu dar uma olhada como é que tá essa caminhonete aqui. Que talvez eu reboque ela até minha base quando eu voltar pra minha base. Vou dar tiro mesmo, porque igual eu falei, eu tô silenciado, então chama bem menos atenção, apesar de que parece que chamou. É, nos últimos dos casos, se os zumbis vierem, eu mato. Não tem problema. É só que eu não queria gastar tanta munição assim à toa. Então vamos levar esses daqui. Tomara que não venha mais. É, tá vindo alguns. Mas é até bom. É até bom que eles estão vindo aos poucos. Dá pra mim ir eliminando bem tranquilo, ó. De longe. Tá, ó, esse aqui tá bem novo, hein? Esse aqui tá bem novo, essa caminhonete aqui. Tá bem nova ela. Deixa eu dar uma olhada. Até que eu quero ver aqui uma coisa. Tá, também cabe bastante coisa no porta-malas. Deixa eu dar uma olhadinha. Eu queria ver se dá pra fazer algum upgrade nele. Acho que não. Aqui, ó, por exemplo, esse Mustang aqui dá, ó. Esse Mustang aqui dá pra fazer algumas modificações nele de proteção, ó. Dá pra pôr coisa na frente, ó. Lethal Bull Bar, que é muito interessante, inclusive. Proteção nas janelas, nos pneus, tá vendo, ó? Dá pra pôr bastante coisa. E que é uma ideia, inclusive, hein? É uma ideia. Porque ter um carro desse é muito bom. Ó. Ele até que tá novo, hein? Mas eu preciso de metalurgia e mecânica. Bastante, na verdade. E tem aqui, inclusive, uma moto aqui que eu posso buscar depois também. Tem esse Jeep também que dá pra fazer alguns upgrades. Deixa eu dar uma olhada. Porque assim, eu tenho ideias, tá? Eu tenho ideias, eu tenho vontade de fazer algumas coisas assim, ó. Algumas proteções, ó. Tipo, lethal bumper. Proteção nas janelas. Tô pensando, hein? Tô pensando que pode ser interessante ter um jipão desse aqui. Um Mustang todo modificadão. É, o motor desse aqui não tá tão bom. Mas eu posso reparar o motor também, né? Já que eu vou ter que ter mecânica mesmo. Mas enfim, vamos deixar isso um pouco mais pra frente. Mas eu penso nisso, em upar metalurgia e mecânica para ter um carro todo modificadão desse aí. Opa! Rapaz, pá e semente, que coisa boa. Ótimo, hein? Gostei dessa caminhonete aqui, eu tô achando que eu vou levar ela pra mim. Pode ser que eu reboque ela. Talvez na hora de eu voltar, eu revoque ela. Na hora que eu realmente for voltar pra base, eu reboque ela até ela, até lá. Ó, eu cheguei nesse lugar aqui que eu vou lootear aqui. Inclusive tem um Jeep aqui que parece estar mais novo. Vou lootear aqui porque casas normais tem comida também, né? Então vale a pena lootear para pegar comida. Vou limpar aqui igual eu fiz em todos os outros lugares. E aí a gente lootea todas essas casas em busca de comida. Inclusive nessa mesma casa eu encontrei placas de metal e coisas de metal no geral. Que são usadas, inclusive, justamente para fazer essas modificações nos carros. Então, a partir de agora, eu ia pegar tudo que eu encontrasse que fizesse parte desse objetivo meu aí. Inclusive, eu lembrei de uma coisa que eu vou fazer, tá? Eu esqueci, mas eu vou, a partir de agora, em todo lugar que eu lutear, quebrar coisas, desmontar coisas elétricas, por exemplo. Televisão, tá? Pra mim ganhar pontos de elétrica, tá? Então, assim, lâmpada, televisão. Os carros que eu encontrar a partir de agora, eu vou desmontar tudo que eu conseguir de forma fácil, né? No caso, bateria e farol, que é o que dá sem ferramentas. Pra já começar a upar o machete. Pra começar a upar já a nossa mecânica, tá? E então eu continuei luteando aquelas casinhas ali. E bom, basicamente, desde o começo do vídeo se passaram 7 dias de sobrevivência e eu lutei ali e encontrei inclusive churrasqueira a gás que eu peguei porque seria útil para mim desinfetar, né, desinfectar as águas que eu pegaria da chuva dos coletores de água lá na minha casa. Então eu correria menos risco
E funcionaria muito bem para mim beber água. Inclusive, uma coisa que também aconteceu nesse meio tempo foi isso aí que vocês estão vendo na tela. O início do inverno, a temperatura caiu e já houve uma pequena chuva de neve ali, mas ainda não começou a nevar. Mas quer dizer que tá chegando o próximo do inverno, o que seria mais um problema para lidar. Além de tudo isso, eu tinha na minha cabeça novos objetivos. Afinal, essa questão dos carros modificados me animou. Eu tava com um planejamento de talvez viajar pelo mapa com esses carros modificados e viver, né? Andando perante o mapa aí. Mas isso teria que ficar mais pra frente, era trabalhoso demais, eu precisaria de comida para sobreviver até lá. Então, era por isso que eu tava luteando ali naquele momento. Depois de já encher o carro de coisas, tava completamente cheio, eu então resolvo voltar pra casa. Mas uma tarefa que parecia simples não seria tão simples em Project Zomboid. Tá, chegando em casa, eu me encontro aqui com uma surpresinha, né? Nunca é fácil demais. Deixa eu sair daqui do meu carro. E vamos começar então. Infelizmente, infestou de zumbi aqui perto de casa. E, enfim, vou ter que me defender logo. Porque o meu carro tá lotado de. Meu Deus, é muito zumbi. É muito zumbi. Muito zumbi. Inclusive, eu acho que eu não vou ter munição para isso tudo, cara. Caraca, muito zumbi aqui na minha base. Meu Deus. Meu amigo. Meu amiguinho. Meu amiguinho. Recarrega. Recarrega, porque. Caramba, cara. Eu tenho um molotov aqui. Fala que eu tenho. Não tenho molotov. Tenho muita comida e não tenho molotov. Meu Deus, é muito, muito zumbi. Talvez, só talvez eu tenha que sair correndo daqui. E, meu Deus, olha o tanto de zumbi. Travou minha arma. Cara. Calma, calma. Vamos sair correndo. Vamos sair correndo. Vamos sair correndo. Vamos sair correndo. Porque a nossa base foi comprometida. A nossa base foi comprometida, hein? Caraca, meu parceiro, recarrega aqui. Eu não sei se eu vou ter munição, sinceramente. Mano, olha o tanto. Que complicado, hein? Calma, calma, sai correndo, sai correndo, sai correndo, sai correndo. Beleza. Eu já tô meio com sono, eu tenho que prestar atenção nisso. Certo? Tenho que prestar atenção nisso. Eu não acho que eu vou ter munição porque eu só tenho quatro caixas de munição aqui comigo. O resto tá no carro. Então, vou ter que tomar extremo cuidado agora. Quem falou que eu ia só voltar pra casa? Não é mesmo? Só vou voltar pra casa, normal. Meu Deus do céu, velho. Agora o Molotov ia salvar. Mano, tem muito zumbi, velho. Muito zumbi, muito zumbi. Eu acho que o ideal vai ser o. Vai ser o despistar esses zumbis, entrar para dentro da nossa base, dormir para amanhã a gente voltar a fazer essas bagunças aqui. Porque aí eu consigo fazer molotov e pegar mais munição. Porque essas munição definitivamente não vão dar. E sinceramente vai ser isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou pular esse muro aqui. Pula o muro, por favor. Pulou, pulou. E agora vamos lá para nossa base. Vou pular o muro da nossa base. Porque aí eu consigo dormir, consigo pegar munição, fazer molotov pra gente sair e limpar. Tô achando que eu vou inclusive pegar uma 12 ao invés dessa arma. Porque como já tem zumbi demais mesmo, não tem problema chamar mais atenção ainda. Já tem zumbi, né, infinitos. Então não tem problema. Pego uma 12, mato os zumbis, faço molotov. Porque pra 12 eu tenho bem mais munição do que pra essa arma aqui, né? Chegamos na base e vamos fazer isso. Vou dormir, pegar uma 12 e sair lá pra fora. Bom, pelo menos, cara, a gente pode falar que a nossa defesa da base funcionou. Porque não entrou um zumbi aqui, hein? Não entrou um zumbi aqui. Nossa defesa foi bem feita, pelo menos isso. Deixa eu pegar uma 12 aqui, que aí agora o bagulho vai ser louco. Tá, só porque eu falei, quebraram o meu portão, hein? Quebraram meu portão. Não gostei disso, cara. Quebraram meu portão. Entrou zumbi, só porque eu falei, mano. Tá, vamos fazer o seguinte então. Vamos pular. Se bem que não vai dar pra pular o muro, né? Vamos logo dar um tiro e vamos sair correndo aqui como se não houvesse amanhã.
Beleza, beleza, beleza. Agora a gente vai começar a fazer a brincadeira, tá? Vamos tomar bastante cuidado. Eu tô com um molotov aqui, mas por enquanto eu não vou usar, não. Vou ter que refazer o portão, infelizmente. Mas enfim, é de boa. É muito zumbi, hein? Muito zumbi. Muito zumbi. Vou ter que correr no meio dos zumbis. Calma, calma. Perigoso, perigosíssimo. Cara, tem muito zumbi aqui. Tem muito zumbi. Mas é muito, é com força mesmo. Vou precisar logo jogar um molotov. Não vou enrolar mais, não. Cadê o molotov? Aqui, molotov, molotov. Não vou enrolar mais. Não faz sentido enrolar mais. Que já tem zumbi demais da conta. Eu não vou chegar perto de casa, obviamente, porque eu vou tacar zumbis no. Oh, tacar fogo nos zumbis, então. Se eles chegarem perto de casa, eles vão tacar fogo na minha casa. Então, eu vou ficar circulando pra longe da minha casa. E bom, agora é a gente ficar circulando aqui matando zumbis. Seja o que Deus quiser. É. Pouco zumbi. Pouco, pouco. Graças a Deus, pouco zumbi. Sinceramente, isso daqui tá sendo um risco muito grande. Extremamente grande esse risco aqui que eu tô correndo. Nossa, é muito, cara. É muito. É o que eu falei com a questão da arma sem silenciador. Nossa! Nossa! Calma. Calma. Vamos com calma. Arma sem silenciador chama muito mais zumbi. Mas eu não tenho tanta munição para aquela arma, né? Esse é o problema. Meu Deus. Meu Deus. Pouco zumbi. Vamos. Morram. Meu Deus do céu. Não posso aproximar para casa, senão vai pegar fogo na casa. Estão batendo no meu portão, cara. Estão batendo no meu portão que eu ouvi, hein? Corre, corre, corre. Perigoso, perigoso. Calma, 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 calma. Estão batendo no meu portão, velho. Moral. Tá, eu deveria, obviamente, ter pegado um calmante. Deveria com toda certeza, tá? O fato do meu personagem tá muito nervoso, cadê? Agora ele não tá mais, mas ele tá em pânico. Faz com que eu acerte muito menos tiro, mesmo tendo um bom nível de mira. Mas não deu, né? Não deu. Não deu tempo de pensar nisso. Zumbis, são muitos zumbis. São muitos zumbis. Precisa abrir mais caixa de munição e vambora, vambora. Vou ficar circulando aqui. Vou ficar circulando aqui. Caramba, é muito zumbi pegando fogo, cara. Não morre esses zumbis. Calma. Calma que lá vai, lá vai. Lá vai melhorando a situação. Aos poucos, aos poucos. Cuidado tem que ser extremo aqui. Um erro e eu perco tudo o que eu fiz. Um erro, um erro. Tem zumbi batendo na minha base. Para de bater. Eu já vi aqui que tá aberto já. Opa! Quase, hein? Quase que me pega desprevenido. Quase. Mas isso não vai acontecer, parceiro. Olha lá, ó, tá vindo mais zumbis de outras direções. Por isso que eu não posso ficar andando muito para longe. Porque senão chama atenção de outros zumbis que não deveriam ter chamado. Eu acho que vale a pena eu ir pra delegacia, sabia? Eu acho que vale a pena. Calma, tem que escolher bem o caminho que eu vou tomar aqui. Porque senão os zumbis me fecham, acaba dando ruim. Eu acho que vale a pena ir pra delegacia, porque tá ficando à noite. E na delegacia tem um muro alto, né? Dá pra gente tirar proveito disso. Meu Deus do céu, quase que ele me pega. Mais um de mira, nível 5 de mira agora, hein? Ó, cada vez mais o bagulho tá ficando mais louco pra eles agora, hein? Agora acabou. Agora com essa mira aqui, irmão. Quero ver quem clica. Ou pior que tá acabando os zumbis. Eu não acho que vale a pena ir pra delega, não. Porque se eu for pra delega, eu vou dar tiro e vou chamar a atenção de outros zumbis que não deveriam ter chamado. Então vou dar mais uma voltinha aqui. Meu Deus, por favor, não chega perto da minha base. Senão vai pegar fogo. Bom, eu terei um trabalho que eu não esperava ter na minha base pra remurar tudo de novo? Terei, né? Mas fazer o quê? É pra isso mesmo que eu fiz. É pra nessas situações. Tá vendo? Cara, tem que estar preparado, porque.
Eu não esperava que do nada eu ia voltar pra casa e tinha 400 bilhões de zumbi me esperando. Mas a minha base pelo menos estava preparada pra isso. Na minha base mesmo ninguém entrou praticamente, né? Sim, entrou, claro, mas foi bem pouco. O maior problema agora é o fato de eu realmente estar com muito sono agora. Isso agora tá sendo perigosíssimo, tá? Isso é arriscadíssimo que eu tô fazendo. Isso é arriscadíssimo que eu tô fazendo agora. Agora eu já deveria realmente correr daqui pra ir dormir. Eu não deveria continuar aqui, não. Eu já não tô enxergando nada mais, né? Por conta da visão muito pequena por eu estar com sono. Mas como tem tão pouco zumbi, eu tô querendo terminar com isso. Isso pode custar minha vida, tá? Isso pode custar minha vida, mas não vai, não vai. Fiquem totalmente tranquilos. Que eu estou mudado. Resolvi ir pra delegacia mesmo, estava arriscado demais. A delegacia também estava infestada, meu Deus. Cara, entrei na delegacia esperando que tivesse limpo pra mim dormir aqui. Mas não estava, definitivamente. Definitivamente não estava. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Eu não tô enxergando, não tô enxergando. Muito arriscado, estou verdadeiramente com medo agora. Calma, calma, que aqui nessa linha aqui eu consigo matar os zumbis. Calma que nessa linha eu consigo matar os zumbis. Meu Deus, é muito arriscado isso, cara. Não! Não! Não, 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 não. Não, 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 não. Corre, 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 corre. Com todas as forças, corre com todas as forças. O que que aconteceu? Eu fui cortado, repito, eu fui cortado. Calma. Mano do céu. Calma. Ai, não, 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 não faça isso, não faça isso, não. Por favor, não comigo, não comigo. Zomboid, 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 eu nunca te pedi nada, cara. Nem pra ter sido um arranhão. Ai, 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 eu não vi, cara. Meu Deus, tem zumbi em todos os lugares. Calma, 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 calma. Calma, calma, calma. Respira, respira. Respira que vai dar certo. Respira que vai dar certo. Calma. Tem zumbi atrás. Droga. Meu Deus. Meu Deus, não consegui enxergar. Não consegui enxergar. Não dá pra mim dormir. Não dá pra... Cara. Meu Deus. Tô com sede e sono. Agora que eu vi com sono, não. Com fome. Calma. Calma, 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 calma. Eu preciso limpar esses zumbis urgente. Preciso limpar esses zumbis urgente. Por favor. Morrem logo. Não acaba nunca. Nossa, tem mais aqui, cara. Eu acho que eu vou ter que correr daqui. Eu acho que eu vou ter que ir embora daqui. Correr completamente. O meu problema aqui é eu correr e ir pra um lugar que também tem... Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Nossa. Calma, calma. Não. Não, deu tempo. Deu tempo, deu tempo, deu tempo. Vamos, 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 vamos. Tava ligado o carro. Vambora daqui, vambora daqui, vambora daqui, vambora daqui. Com urgência. Eu acho que aqui é o suficiente, certo? Não, não é. Calma. Será que é? Calma, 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 calma. Não, não, não vai ser, não vai ser, não vai ser, não vai ser. Vambora daqui. Liga, carro, por favor. Liga, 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 liga. Vambora, vambora. Vambora daqui. Cara, eu fui cortado, eu não sei, 3 meses e 20 dias, 21 dias basicamente, 3 meses e 21 dias. Eu... Cara, calma, eu preciso pensar. Eu não sei se eu fui infectado ou não. Se foi infectado, já era, vocês sabem disso. Por favor, Zomboid, seja bondoso comigo, só dessa vez. Vamos, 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 preciso dormir em algum lugar. Vou entrar nessa casa aqui pra dormir. Ah, não, você tá brincando comigo. Calma, corre, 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 só corre, só corre, só corre. Eu tô só com medo... Não, aqui tem, beleza. Entra, entra, entra. Vambora, vambora. Eles vão me esquecer, eles vão me esquecer. Ó, é o seguinte, tá? Eu vou ter que dormir. Porque não vai ter como eu fazer nada nessas circunstâncias que eu tô aqui. Não dá. Não, não adianta, não adianta. E cara, eu realmente tava com muito medo de morrer, de ser infectado pelo vírus e acabar virando um zumbi. De verdade, pela minha experiência... Praticamente sempre que eu sou cortado eu viro zumbi. É claro que isso é porcentagem. Isso não é garantia.
mas por experiência eu raramente sobrevivo. E, bom, eu não queria perder tudo que eu fiz, tudo que vocês me acompanharam fazendo, tanto tempo de sobrevivência, tantas horas jogando esse jogo, pra perder tudo por um simples corte. E, bom, eu tinha uma única chance na minha cabeça. Eu poderia sim sobreviver pela porcentagem, pela chance de ter de sobrevivência ali, né, de não ser infectado, mas eu tinha ainda uma chance de sobreviver. Olha só, gente, eu preciso falar aqui, deixa eu pausar, eu quero falar uma coisa pra vocês. Vocês sabem que o corte, ele tem uma chance de te infectar. E essa chance é meio alta e eu raramente sobrevivo a cortes, tá? E sinceramente, a gente já sobreviveu a mais, muito mais do que 100 dias aí. Estamos sobrevivendo até o dia 200 e eu acho que eu não vou pagar pra ver, tá? Eu ainda não tô com sintomas da infecção. Eu acho que ainda dá pra me salvar. Eu não vou pagar pra ver. Eu tô com um mod e, bom, eu vou fazer o que for necessário pra sobreviver. Sim, eu amputei o meu braço. Calma, que agora... Eu amputei o meu braço. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Calma, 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 calma. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Gente. Adeus. Adeus. Infelizmente. Infelizmente. Eu acho que eu fui. Cara. Tá demorando demais pra colocar... Não, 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 eu vou morrer. Não, todo o meu progresso. Não, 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 não. Tá muito próximo, vai, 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 vai. Tá perto, tá perto, tá perto. Por favor, por favor, por favor, por favor. Vocês vão me ver. Não, não, não. Bom... É, pois é, pois é. Que jogo. Cara, que jogo, que jogo, que jogo cruel, mano. Que jogo cruel. Eu creio que eu cometi um erro. Se você puder ver, se você puder ver bem ali, eu amputei o braço e o que acontece é que eu não tinha uma bandagem comigo aqui. E aí eu cliquei sem querer pra pôr o band-aid ao invés de um pano rasgado. E eu acho que se eu tivesse colocado o pano rasgado ao invés do band-aid, talvez eu tivesse sobrevivido, porque talvez tivesse dado tempo de bandagear ali e eu não morrer sangrando. Mas... Cara... Ai, cara... Nossa, esse jogo é cruel, cara. Esse jogo é cruel demais, cara. É bizarro. E bom, se você se lembra, eu falei que talvez aquela roupa que eu encontrei fosse importante. E o motivo tá aqui. Eu fui cortado exatamente no braço. Exatamente no ponto em que não tinha proteção na minha roupa. Quando eu peguei aquela roupa, eu até pensei nisso. Pô, mas não tem proteção no braço. Mas eu acho que eu não vou sofrer nada. Eu acho que nenhum zumbi vai me pegar. Tá tudo bem, vou usar ela mesmo. E bom, grande erro. Talvez se eu tivesse com uma jaqueta de couro ou alguma coisa assim, eu não teria sido cortado e eu poderia estar vivo. Eu cometi uma série de erros, eu estive confiante demais em boa parte desse momento, apesar de eu ter falado que eu não seria confiante. Isso aconteceu, e infelizmente tudo que a gente fez, horas e horas de gameplay, foi jogada no lixo aqui. E agora, morremos, Project Zomboid é assim. Project Zomboid não tem pena, ele é cruel. De verdade, eu não esperava por isso, eu tinha muitos planos, eu queria modificar aqueles carros e sair viajando pelo mapa, sobrevivendo como nômade, talvez. Eu queria chegar aos 365 dias, a um ano de sobrevivência, mas não foi possível, infelizmente eu morri aqui. E esse vídeo é pra mostrar pra vocês o que aconteceu e, bom, a meta era sobreviver por 200 dias nesse vídeo, não foi possível, eu sobrevivi muito, muito, muito menos, quase nada, então, bom... É isso, Project Zomboid é isso, é a vida, eu não vou desistir, tá, eu ainda quero chegar nessa meta de 365 dias, 200 dias, é uma meta de sobrevivência que eu não cheguei até hoje, eu nunca sobrevivi esse tempo com um único personagem, e bom, eu realmente quero, e eu acho que eu vou conseguir
A única coisa que eu acho que eu vou fazer é que talvez eu lance um vídeo aí mais pra frente, futuramente, de 200 dias, mas provavelmente direto. Um único vídeo onde eu sobrevivo 200 dias, do zero ao 200. Eu acho que vai ser melhor do que eu fazer mais um vídeo de 100 dias, afinal eu já tenho dois aqui no canal. Comenta aí o que que você acha. Comenta aí o que que você achou do vídeo. E, bom, foi triste, mas infelizmente essa nossa jornada chegou ao fim. Espero que você tenha gostado do vídeo, dá o like, se inscreve no canal e, bom, até o próximo vídeo. Valeu e fui!